Olá, galera linda! Neste vídeo vou estar ensinando para vocês uma receita de pizza de liquidificador. Ela é feita com salsicha e queijo. Vai pouquíssimos ingredientes. Tenho certeza que vocês vão adorar. Acompanhem comigo. Gostaram? Então se inscrevam no meu canal, deixem um joinha aqui embaixo para mim e compartilhem com todos os seus amigos. E até a próxima receita. Tchau!